Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão e o Dirceu. E estamos aqui começando mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E o mais importante, não é só um BDA, é mais um capítulo da Expedição Garbosa. E o pedido e aclamado RTC da Garbosa. Sim. E o que melhor, gente, do que eu falando? Eu falei, Dirceu, vamos lá que você vai ser o test driver. Você vai ser o garboso driver. Você vai dirigir, pode passar rápido, pode ir passando um 12 aí. É, você já vê que na primeira quebra-mola que eu passei não dá aquele soco, né? E normalmente a parte de trás da caminhonete, a parte da frente passa macio sempre, né? Mas a parte de trás, a gente vê uma diferença muito grande. Que a parte de trás ali dá aquela socada, normalmente vazio atrás, dá aquele soco, você não sente mais soco, né? Ela peça mais macia um pouco, né? Eu tive que parar a gravação, a introdução do vídeo, porque nós estávamos justamente no quebra-mola, pega a esquerda aí, no quebra-mola, e aí eu falei, vamos ver a sensação que ele vai ter no quebra-mola aqui. Beleza, guerreiros? Então, RTC, como eu estava falando, retomando o raciocínio, nada melhor que uma pessoa que tem uma caminhonete idêntica, mesmo ano, mesma situação, embora tá com a suspensão original. Aqui estamos com os amortecedores off-shocks e o kit conforto, e o Dirceu tá sentindo. Dirceu, tá dando alguma coisa? Aqui no asfalto, que não é difícil ver. Daqui a pouco a gente chega no chão ali, tá diferente? Tá diferente. A sua caminhonete é diferenciada, né? Pra começar, né? Você tem... Não fala assim que eu fico sem graça, né? Você vê que tem... A caminhonete é tudo muito ajustadinha, né? A caminhonete do Netão é top demais, né? Muito ajustada, né? Embreagem, volante, tudo. Mas agora colocou, ó, passando agora uns buracos mais fortes, né? Se sente... Acho que o Netão descreveu bem quando ele falou em um dos vídeos dele. Ela fica firme e macia. É difícil a sensação, né? Ó, vou passar um lugar mais. Ó, ela fica firme e macia. Acredito eu que acaba não perdendo estabilidade, nada, né? Então ela fica firme e macia ao mesmo tempo, né? Difícil escrever. Você tem que andar para ter essa sensibilidade, né? Mas assim, é nítido. Principalmente, acho que o quebra-mola, passei em dois. Então a gente viu como que é o comportamento no quebra-mola. Agora vamos passar locais com bastante trepidação para a gente ver a diferença. E é legal que eu acabei de vir com a minha, tava andando bastante com a minha. E. Ó, o primeiro desafio aqui, ó. Primeira passada. A vantagem das garbosas é ser estreitinha, passa em qualquer lugar, ó. É, vou passar devagarzinho aqui. A escola militar aqui, stop, foi inaugurada. E aí, ó? Ó, aqui, agora já começamos a passar. Rapaz, a sensação é de realmente segurança que passa e maciez, né? Porque a gente sabe que a. Ó, vamos passar um buraco maior aqui, ó. Rapaz, ela passa que não pula mais, né? Se tivesse com a minha aqui, tava falando pulando, né? Você vê que não acontece isso, né? Então, assim, realmente esse vai ser um acessório. Não é um acessório, né? De segurança, inclusive. Que eu vou colocar na minha também. Ó, fica muito bom. Ó, recomendo 100%. Agora vamos passar na onda... Talvez mais importante ainda. Que é onde você anda em estrada de chão, que a caminhonete tem que absorver esses impactos, né? E ela tem que trazer, dar uma segurança para você. Principalmente quem anda em fazenda, né? Aqui no Mato Grosso o pessoal anda muito em fazenda e tal, né? Então para quem não tem caminhonete de shopping, eu acho que vai ser um acessório fundamental para você melhorar a maciez da sua caminhonete, né? Principalmente o modelo Garbosa, né? O modelo Garbosa, ela por si só ela já é mais dura, né? Alguns até colocam o nome de cabrita, né? Porque realmente ela pula bastante. Mas eu acho que dá pra tirar esse apelido de cabrita, viu? Depois de você colocar esse acessório aqui. Pra cá, pra cá, não? É, pra lá, vai lá. Pode ir. Pega o caminhão aí. Eu acho que depois que você coloca esse acessório aí, eu acho que a parte cabrita vai pular, hein? Ó, e agora vamos começar a entrar no... Aí, ó. Agora, moça, agora a gente vai entrar no onde a gente quer ver mesmo. E eu tô fazendo questão, pessoal, de nem no trilheiro eu tô passando, não. Tô passando onde é mais buraco mesmo. Eu quero sentir ali essa absorção do impacto dos buracos. Uma coisa que eu falei em vídeo uma vez é que aquele barulho interno
Ele para. Olha o que eu deixei aqui, ó. Um monte de moeda. Vocês escutaram alguma fazendo barulho? Olha aí, ó. Tá vendo? Um monte de moeda aí. Até agora nenhuma fez barulho. A chave, ó. Olha a chave aqui. Meu chaveiro tem algumas chaves, ó. Vocês estão vendo? Então o que acontece? Aquilo que eu falei, o ruído interno, a ressonância interna, também quase zera. Percebeu isso, Dicil? Percebi bastante. Vocês vão ver, se tiver mexendo, deve estar mexendo o vídeo aí. Rapaz, nós estamos misturados com um buraco. Ó, se você passar com um carro baixo, você sente tudo na tua costela. Aqui não, ó. Ó o buraco passando, ó. E nós estamos passando de maneira não ortodoxa, tá? Não. Como o senhor falou, estamos escolhendo os piores trechos da estrada. Passando em cima de buraco. Olha, primeira sensação que eu tô tendo. Parece que você tá com caminhonete nova. Parece que tá DS10, uma caminhonete mais macia. Cara, ó, me surpreendeu. Eu já tinha certeza, né? Então já falou que ficou... Tá direito. Que ficou bom, né? Mas assim, a diferença... é bem grande, principalmente lá atrás, cara. Lá atrás, onde você já sentia que batia muito, principalmente esses buracos secos, né? Aqueles buracos mais profundos. Rapaz, ela dá uma segurada ali e, mais uma vez, ela fica macia, firme, cara. Você sente que a caminhonete tá na mão sua. Parece que tá andando carro zero. Aliás, né? A caminhonete do Netão é quase zero, né? Oh, glória a Deus, aleluia. Olha. Ah. Eu tenho que dar um exemplo, né? Eu falo tanto de cuidar das garbosas, já pensou se a minha fosse amarrada de borracha? Vocês iam olhar pra mim e falar assim, esse cara aí tá querendo ganhar dinheiro só. Mas não, guerreiro, a gente dá um exemplo. Ó, aqui eles estão só no... aqui é exército. Aqui é a rua de exército mesmo. E choveu, tá? Eu falei, disse, eu, tomara que não chova essa noite, choveu. Ou seja, a cascalheira vai estar perigosa. Então eu vou. Eu falei pro Dicil, acho que eu não vou fazer muito lá não, Dicil. Vamos fazer um Nutella lá, fazer um teste Nutella, o que você acha? É, o Netão quase abortou a missão. Ele falou pra mim, se não chover, eu falei, vai, mas se chover aí que fica bom, da gente ver como tá. Tô passando aqui nos lugares ruins, com bolacinha. Netão, não quero sujar a caminhonete, vou falar a verdade, Netão. Não quero sujar a caminhonete. As duas coisas, quero sujar e tô com dó dela. É, ele quer sujar, mas não quer sujar. Eu quero, mas não quero. Mas tá bom. Não tem jeito. Rapaz, tudo bom, hein? Gostoso. E nós estamos, ó, mais ou menos. Olha lá o velocímetro, lá, a velocidade que tá. Na estrada de chão, 60 por hora. Que é também o máximo que se deve andar também, né? Estrada de chão não é recomendado também passar de 60, né? Embora alguns abusem um pouco. Mas 60 por hora ali, que dá para sentir bem, né? As imperfeições do chão ali, a gente consegue perceber bem. Ó, quando a estrada começa a ficar um pouquinho melhor, você vê, é quase um asfalto andando. Você anda com a caminhonete, parece que tá andando no asfalto. Quando você pega um trecho ruim, você sente uma maciez, é como se fosse uma caminhonete zero, cara. Quem já pegou S10, né? Caminhonete um pouco mais macia, a impressão que você tem é que você tá andando numa S10, não é a impressão que você tá andando numa Hilux, não. Principalmente desse modelo, né? Aí, Jefferson Lins, agora você vai querer comprar a caminhonete. Não vai ter jeito. Agora você fala, não, Netão, é minha, Netão. É, olha aí. O Disseu deu até uma aquecida nos pneus aqui dentro da Fórmula 1, ó, só pra sentir a estabilidade. Ó. Exatamente. Dando uma puxada pra cá, pra lá, igual o carro de Fórmula 1. Esse é um trator de Fórmula 1. Guerreiros, aqui na cascalheira falta ainda uns 6, 7 quilômetros. Chegando lá, nós continuamos os testes, beleza? Esse depoimento aqui já valeu o ouro, né? Já valeu o ouro, né? Certamente que sim. Guerreiros do BDA, o RTC da Garbosa. Olha onde nós estamos aqui, olha aí, cascalheira. Olha o Dirceu ali, ó. Olha o Dirceu ali, ó. Olha lá o trator lá no fundo, tá vendo, ó? E aí, eu tô com a dó, Dirceu, de botar ela naquela lama ali. Eu tô com a dó. Olha aí, guerreiros. Olha só. Dirceu, como é que é aquilo que você falou ali? O conjunto da obra. Ah,
Ah, para as pessoas não se decepcionarem. Para não esquecerem, não né? Se decepcionarem, isso. É, porque assim, às vezes a pessoa fala assim, ah, o Netão falou que se colocar o off-shocks, o kit conforto ali vai ficar 100%. Ó, para ficar 100%, nesse estado aqui que eu tô falando que ela parece uma caminhonete zero, a caminhonete do Netão é quase zero mesmo. Mas o que que tem ali? Ele tem, então, o kit conforto, o amortecedor off-shocks. Você tem aí também o que nós estávamos comentando também, pneus. Né, então? Os pneus. Eu acho que os pneus é uma diferença enorme, né? Que não é mais o BF, né? Ele colocou o General Graeber, né? No tamanho 265, 75, 16. É um pneu mais macio que os BF. E essa diferença a gente nota principalmente no modelo Garboso, né? Nos outros não tanto. Então você tem isso. Você tem os coxim, né? De câmbio e de motor. Zero, novo também. E original, o detalhe. E original. Eu sempre falo, tem que ser original. Então você tem um conjunto da obra todo novo. Então isso aí, o conjunto dele faz com que você tenha um sistema ali, né, de amortecimento, de segurar essa vibração muito bom. Então eu tenho uma caminhonete, né, o pessoal já conhece, que é a Exterminadora. Ela tá toda original. Né? Ela já é macia, eu já vejo uma diferença grande com outras caminhonetes, né? Mas assim, quando eu ando na dele, eu falo assim, nossa, tô com outra caminhonete, né? Então, no conjunto da obra, você vê que ela é uma diferença muito grande. E assim, para quem gosta de um conforto, né? Um conforto a mais, viaja com família, uso misto, né? Como é o meu caso, recomendo e aprovo. Já gostei muito. Você vê uma diferença muito grande em lombada, aquela pancada seca que a gente tem na lombada. Quem tem o modelo Garboso sabe do que eu tô falando. Quando você passa a lombada, principalmente quando você erra um pouquinho, né? Você passa um pouquinho mais ligeira na lombada, a frente você passa bem, mas atrás dá aquele soco. Quem tá no banco de trás lá sente na costela, né? Não sente mais isso. Então é esse zerou. Quando você passa uma costela de vaca, que você sente o painel vibrar, normalmente quem tem também sabe o que eu tô falando. O painel faz brrr, e ainda quando tá solto alguma coisa dentro do caminhonete, se o Netão falou das moedas lá, garanto que ninguém ouviu moeda vibrando lá dentro do carro. Na minha, quando eu passo em costeleta dessas costeletas de vaca, se tiver um monte de moeda lá, a gente vai escutar brrr, as moedinhas, né, batendo lá. Com esse aí a gente não percebe isso. Então, assim, o que eu vejo, realmente ficou muito mais macio e também não ficou mole a caminhonete, né? Eu tive uma caminhonete, uma S10 2004, extremamente macia, mas você perdia um pouco em estabilidade. Parece que você, a S10, né, pelo menos os modelos mais antigos, tinha o modelo Pitbull, ela ficava muito macia demais. Essa, ela fica macia, mas fica firme ainda no chão. Então, te dá uma confiança, principalmente quando você sai nessa estrada de chão. A gente estava andando aqui a 60 por hora, normalmente ali, que é uma velocidade boa de se andar, mas você tem que tomar um certo cuidado. Então, você vê que a caminhonete fica firme, anda bem. E assim, o meu depoimento é esse. Recomendo, vou fazer na minha, que eu acho que fica top. Show de bola, Dirceu. Guerreiros, Dirceuzão, ele tem uma oratória, né? Não combinamos nada, não ensaiamos nada e não tem nada escrito aqui. Foi tudo na lata. Não, é a sensibilidade que você tem ali, né? Só passando, show, tentando passar, né? De bola, show de bola. Então, guerreiros. Garbosa tá aí, certo? O morro tá ali. Olha o morro ali. E o morro tá ali. Eu tô pensando aqui o que nós vamos fazer, não sei. Vamos passar lá. Todo mundo quer ver eu subir no morro, né? Olha o morro aí, guerreiros. Tem que subir o morro. A gente desceu por ali, certo? Sobe por cima do morro e vai lá pro outro lado. Lá onde tá aqueles caminhões lá que eu mostrei agorinha. Lá aqueles caminhões. Beleza? Então vamos lá se preparar agora. Agora eu vou preparar aqui. O Dirceu, eu trouxe um outro celular. Ele vai gravar, fazer uma tomada externas. E eu vou fazer a interna da Garbosa. Beleza? Vamos lá então. Guerreiros, vamos começar a tomada agora do teste mesmo. Que é isso que vocês querem ver, né? Ó, tá vendo esse rastro aqui agora? Acabamos de conhecer o dono da cascalheira. Tem uma Triton e veio aqui, obviamente, perguntar o que a gente estava fazendo. Eu falei, não, vamos fazer um vídeo. Como então a Triton já deu um cartão da oficina. Ele falou, não, fiquem à vontade aí. Um senhor, gente fina demais. E a placa da caminhonete dele de Indaial. Eu falei, ó, minha caminhonete era de Indaial a placa. Beleza? Olha como é que ela tá branquinha agora. Olha aí. Vamos ver como é que ela fica depois? Aí, guerreiros, aquelas dicas que eu já dei para vocês em vídeo. Vai passar no off-road, liga a roda livre, que é o caso aqui.
Não é para andar com a roda livre. Mas aqui você tem que pegar e ligar a roda livre, que eu vou usar bem ali, vai lá, Disseu. Põe no lock. Olha aí, lock. Dois dedos só, né? Viu? Nada vamos. De alicate. Nada de alicate, na boa. Revisão, protocolo Águia. Vamos lá de novo aqui desse lado. Coloca no lock. Aí. Show de bola. Muito bem, guerreiros. Então eu vou fazer as tomadas internas e o Disseu fará as externas. Guerreiros do BDA, vocês estão me vendo aí no retrovisor da Garbosa. Vamos começar agora o RTC. Brutal. Roda livre já está travada. Vamos lá agora, guerreiros, começar a filmagem. O Disseu já está posicionado lá com outro celular, certo? Já tem uma ré aqui. Vamos lá então. Começar o show. Aquilo que vocês queriam. Olha o morro ali, olha o Disseu lá, ó. Deixa eu ver se eu pego ele aqui. Olha o fio. O microfone sem fio não chegou, ele vai chegar só no dia 20. Tá vindo de fora do país. Então eu falei, não vou esperar chegar não. Vambora. Olha o morro aí, ó. Olha o morro aqui. Olha o morro aí. Tá lá ele. Como sempre, vamos começar 4x2 aqui, ó. Ó, 4x2, ó. Deixa eu ver se eu consigo com o braço da do, pegar o pneu traseiro ali. Olha lá. Viu aí 4x2 aí, ó. É, 4x2 não foi não, moçada. Agora é a hora de usar a tração. Desengata. Vamos lá de novo. É sempre bom dar aula de tração, né? Desengata. Roda ali, vocês já acompanharam. Está travada. Certo, está no lock. Aqui vamos colocar o 4x4. Ligou a luzinha do painel. 4WD bem no meio da tela aí, tá vendo? Beleza. Vamos lá agora. Que diferença, hein? Ó. Ó. Quatro por quatro agora. Aí o morro. Ó, coloquei no 4x2, já patinou, ó, tá vendo? 4x2 já patinou. Ó. Vamos lá de novo. 4x4. Ó.
Opa! Eita! Não contávamos com isso, guerreiros. Então, posso desengatar de deixar 4x4? Pode, ó. Desengata. Opa, bateu ali. Olha lá, guerreiros. Um buraco. Esse buraco não tinha aí. Esse buraco não tinha aí. E esse buraco não tinha aqui, hein? Olha aí. E é fundo. O cara deu uma conchada bem no nosso... Bem onde nós passava. Aí tem uma pedra aqui, desceu, ó. Você tá, desceu, tá doido pra gente... Como é que parar em algum lugar? Doido pra empurrar a caminhonete? Você tá gravando deitado o celular, né? Tá bom. Joga lá, não. Isso. Aí o Disseu agarrado na orelha aí. Ajeitar a cama. Vamos ajeitar. Guerreiro, vamos ter que fazer o seguinte. A caminhonete ia passar aqui, certo? Nós vamos ter que passar por aqui, ó. Uma roda bem em cima. Vamos passar beirando o buraco aqui, Disseu. E a outra roda vai passar bem ali, ó. Aí depois ela já desce. Chegar aqui, né? Eu acho que não. Acho que nós vamos ter que fazer a curva aqui. A gente passar lá, ó. A gente sair lá, ó. Isso. Vamos beirar aqui, Disseu. Aí chegou aqui, nós já vira pra, pra esquerda aqui. Isso. Vamos lá, então. Eu vou filmar de frente. Isso, vai dando sinal aí. Eu já vou aqui nesse caso aqui. Eu já vou entrar reduzido já. Já vou pôr reduzida. É assim pra cá e assim pra cá. Tá? Como é que é? Fala de... Vai lá. Beleza, show de bola. Vamos lá, guerreiros. Vocês vão acompanhar de frente aí o buraco. Vamos lá. Agora, como eu falei pra vocês, vamos meter a reduzida, ó. Se a alavanquinha der uma travadinha, você pega e dá uma resinha, dá uma, vai pra frente e pra trás se a alavanca travar, beleza? Então vamos lá, ó. 4x4, aqui, redução. Reduzida, beleza? Primeirinha. E o Disseu vai dando sinal. Aqui que as caminhonetes atolavam, lembra? Vem aqui, ó. É aqui que as caminhonetes plantavam. Olha lá. Vamos ver o rastro aqui. Olha, passamos por aqui, ó. Beleza? Então vocês estão vendo aí, ó. E a garbosa, acho que como tá molhado, né? Não tá seco como naqueles outros testes, não afundou aqui, ó. Olha a garbosa que não afunda. Olha aí, não afundou. Tá.
mais largo, tem mais contato. Também, também. Bom, não sei, agora eu não sei nem a explicação como é que não afundou. Aí, guerreiro, vocês viram agora aí? Deu uma afundadinha aqui. Vamos engatar o 4x4. Hora do 4x4. Ó. Desengata. 4x4. Primeira. Mamão com açúcar. Agora vai no 4x4. Chega a levantar. Sobe lá em cima, lá no... Mamão com açúcar? Vamos ver aqui, vamos ver se aqui na frente aqui, vamos ver esse morro aqui. Ó, vamos ver aqui. Deixa eu botar 4x2 só pra ver se ela vai. Como é que ela se comporta? Vamos lá. Espera que pare de fumar, deixa eu ver uma coisa aqui. Peraí. Só ir e voltar mesmo. Só pra ir nós volta pra trás. Olha como é que a caminhonete sofre. 4x2, ó. Tá. Vamos agora meter o 4x4 aqui. E a reduzida já? Vamos lá. Que diferença, hein? Olha aí. Estamos descendo o morro. Olha só. Aí na descida todo santo ajuda, né? Vamos lá, ó. Descendo o morro agora. Olha só. Que beleza, hein? Aí, guerreiros, vamos lá. Usou a tração, certo? Aí você desengata. Desengatou aqui, apagou a luz, dá uma resinha. A roda ali vai ficar ligada aqui que nós vamos dar uma volta ali. Vamos lá, vamos lá do outro lado ali. Vamos do outro lado ali, guerreiros, agora. Tem barro aqui pra pelo menos só um tapete. Vê se puxa um pouquinho mais pra trás aí. O carpete seu ali não pode ir. Ah, esse último tem que ficar top aí, porque deu pra ver cavocar a roda frente, né? Deu? Deu uma cavocada pra mostrar a ação da 4x4, né?
Porque às vezes eu giro um lado, mas não giro o lado que você tá filmando. Né? Isso, é sempre esse lado seu aí que gira mais. Aqui? É. Mas girou desse lado agora. Não, a traseira, aliás. Ah, a traseira. Deixa eu... A frente foi esse lado. Bom, deixa eu ver aqui, guerreiro, se tem... Aqui antigamente tinha uma estrada, mas como eles estão manipulando... Ó, tem uma máquina aí na frente, ó. Aí o que acontece? Eu quero ver se vai ter uma estrada para nós andar aqui. And the Oscar for Best Picture is presented to... Guerreiro, estamos olhando aqui mais um teste para Garbosa. Olha ali, ela na máquina ali, ó. E olha a altura ali desse morro aqui, ó. Será que a gente sobe esse morro? Então desceu aí. Olha só a altura daquele obstáculo ali, ó. Olha lá. É alto. Aí vai subir aqui. Continua. Sobe aqui. Sobe lá. E a gente manobra pelo canto aqui, ó. Sem ir na lavoura do homem ali. Manobra aqueles milho seco ali. E volta de novo. E desce aqui pelo mesmo lugar aqui. Desce pelo mesmo lugar. Vamos lá ver? Vamos fazer um teste ali? Vamos ver se a trota é bruta mesmo. Vamos fazer o seguinte, eu vou... Já vou entrar reduzido já. Já vou entrar reduzida. Não vou entrar brincando aqui não, nesse obstáculo aí. Já vou entrar reduzindo já. Beleza? Então vamos lá então. Entra. Vamos lá, guerreiros. Teste brutal da tração agora, hein? Teste brutal. Baixo pra cima aqui, o que você acha? Show de bola, vai lá. Guerreiro, já vou entrar reduzido já. Já vamos entrar reduzido aqui pra gente ver. Garbosa! Vocês viram aí? Certamente que sim! Eita, pega! Vamos lá, olha aí. Vai lá do alto lá agora. Mas aí, qual é que é a sensação de subir aí? Já é off-road mesmo, né? Aí dá frio na barriga. É? Aí dá frio na barriga. É aqueles de off-road lá, já deve ter compartilhado a sensação do netão. Essa não é pra meninos. Não, essa aqui já é começa... pra homens de meninos. Aqui é brutal. Ô, Disseu, vai lá no alto lá agora, Disseu. Disseu, tomada externa, gente. Ó, Disseu. Vai lá no alto lá agora. Mas aí, qual é que é a sensação de subir aí? Já é off-road mesmo. Não, aí dá frio na barriga. É? Aí dá frio na barriga. É aqueles de off-road lá, já deve ter compartilhado a sensação do netão. Essa não é pra meninos. Não, aqui é separando homens de meninos. Aqui é brutal. Rapaz, deu frio na barriga agora, hein, guerreiros? Deu frio na barriga. Mas vamos lá, olha o de cima aí. Vamos lá. Aqui é mamão com açúcar. Aqui eu vou subir sem 4x4. Rapaz! Ó, desengata a tração. Mas você não falou que podia deixar, né? Então falei, mas eu não quero deixar. Beleza? Tá duro? Dá uma resinha. Ó.
desengata. Pronto. Netão, deu soquinho, deu eu, esse mesmo. Olha aí. Rapaz, Dirceu. Olha isso, cara. Guerreiros, olha isso aqui. Olha de onde a gente subiu ali, ó. Olha lá. Vocês viram, tava lá. Foi aqui, subiu esse muro aí. Subiu essa parede aí. E aqui já virou jardim da infância já. Aqui já é mamão com açúcar já. Aqui já não conta mais. Aqui não tem... Não tem... Aqui. Não falaram que Hilux sobe parede? Não é uma parede, mas é morro, tá comprovado. Olha aí, guerreiros. Não sei se no vídeo vocês vão conseguir dar uma olhada na ingrimidade. O quão íngreme é aquele morro ali. Rapaz, mas dá um gelo, hein? Na hora que tá no topo. Na hora que ela embica pra riba, você não vê mais nada. Você só vê o criador. Rapaz, você não vê mais nada. Você olha os dois lados, nada quando embica. Rapaz, olha ela aí. Rapaz, aí, estima, você não falou que era para o Apocalipse Zumbi? Olha o preparo aí que tá top. Só 4x2, hein? Aqui que é molezinha. Aqui é um morrinho, é uma lavoura de soja aqui. Tem que ser de tração, ó. Só 4x2, ó. Só 4x2. Viu, Dimas? Só 4x2. Guerreiros, deixa eu mostrar pra vocês aqui a sensação que eu falei pra vocês. Quando vocês estão no alto, ó, não dá pra ver nada. Vocês estão vendo aí que eu não tô vendo o piso? Não tô vendo nada. Só vendo aqui, ó. Olha aí. Mas, ó, sensação dentro da caminhonete aqui. Olha aí. Olha aí. Rapaz, olha só. Agora o tio vai parar de filmar e vai tirar uma foto, ó. Olha lá. Estão vendo? Olha isso aqui, guerreiros. Eu não sei se eu consigo virar o celular. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó, guerreiros. Olha o que eu vou fazer. E filmar de lá pra cá. Não sei se vai dar certo. Olha aí. Olha só. Freio também tá bom da Garbosa, hein? Tô segurando só no freio. Que beleza, hein? Guerreiros, deu certo essa tomada aqui com o celular, né? Assim. Então vamos lá, então, ó. Ó, descida também, todo santo ajuda, mas tem que descer com prudência. Sempre, ó, off-road é outro... Ó, olha aí. Olha só. Beleza? Você tem que fazer tudo, ó. Olha lá. Ó, para trás não foi não. Deixa eu ver. Aqui. Reduzida para trás, vai que é uma beleza. Disse, ó, aprova pra minha caminhonete ali. Vem pra mim ela descer mais reto possível. Ó, descida. Sempre desce a caminhonete o mais reto possível. Nada de fazer curva em descida, tá? Nada de fazer curva em descida, beleza?
Eu vou reduzir ela aqui para ela ir bem devagar. Olha lá, o de Silva é manobrista. Olha aí, guerreiros, dá uma olhada na inclinação desse morro aqui. Vocês estão vendo a inclinação desse morro? Eu tô tentando, eu tenho que segurar no volante para não cair para frente. Vocês estão vendo aí? Olha, não, o Disseu tá filmando ali. Rapaz, olha aí a inclinação. Eu tô segurando para não. Senão eu caio dentro da caminhonete aqui. Eu caio para fora e rolando para frente aí, ó. Guerreiros, que teste sobrenatural esse, hein? Esse aqui foi teste brutal, não foi? Netão, será que ela sobe de ré aí? Sobe, quer ver? Ó, vou ligar tá ré, ó, ó. Olha lá. Olha aí, ó, viu que ela sobe de ré? Olha só. Guerreiros, que teste sobrenatural esse, hein? Esse aqui foi teste brutal, foi? Vocês viram aí? O Disseu tá bem na frente, aquela hora que eu falei. Sabe aquela só? O Disseu tá bem na frente ali, ó. Ele é o nosso fotógrafo. Ele tá tirando foto, fazendo os vídeos, tomadas externas ali. Beleza, guerreiros? Olha aí. Garbosa RTC. Este aqui é pra vocês viralizar, hein? Esse vídeo aqui tinha que bater 1 milhão de views, hein? Esse vídeo tinha que ser o vídeo que vai inaugurar 1 milhão de views no canal, não tinha não? Fala a verdade. Vou botar foto aí na aba comunidade pra vocês ficarem extasiados aí com as fotos da Garbosa. Chique show! Sensacional, o Disseu tá batendo foto agora, vamos lá? Ó, eu não vou sair da Garbosa não, né? Eu podia parar ela aqui e ver como é que ela tá. Eu podia parar ela aqui. Deixa eu ver. Parei. Vamos ver se ela... Tranquilo. Opa! Vocês viram aí como é que a porta deu um golpe no celular? Vocês viram aí, guerreiros? Vocês estão vendo aí? Olha isso aqui. Olha o pneu. Que é isso, rapaz? Tá gravando aí? Confere pra mim aí. Tem uma bolinha vermelha piscando aqui, olha por aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Uma bolinha. Deixa eu ver se tá gravando. Ih, não dá pra ver mesmo, não. Tá no escuro aqui. Mas deve estar, tá com a luz acesa aí, ó. É, deve estar sim. Então, guerreiro, espero que esteja gravando aqui. Acho que eu vou. Quem tá no pau da selfie aqui, olha aí, guerreiros. Dá uma olhada, Garbosa, como é que tá. Deixa eu virar esse celular. Pera lá. Vamos garantir o leite das crianças? Tava filmando, ainda bem. Mas olha aí, guerreiros. Olha só. Ô, Disseu, esse vídeo aqui tinha que ser de 1 milhão de views, né, cara? Esse vídeo, né? Tinha que bater 1 milhão, né? Caramba, velho, que isso? Olha aí.
E o mais impressionante, a garbosa subiu. A garbosa subiu aí. Misericórdia. Olha aí o que eu fiz na bichinha, meus filhos. Testada e aprovada agora. Serviço protocolo Águia aí, guerreiros. Off-road total. Off-road total. Guerreiros, fala a verdade. Esse teste é brutal, né? Estamos aqui na saída da Cascalheira, duas lavouras de soja aqui. Esse aqui valeu a pena, hein? Esse vídeo eu vou pedir, eu vou insistir com você. Compartilhe nas suas redes sociais. Coloca no status todo dia. Coloca no stories todo dia. Coloca na bio. Coloca no seu Facebook. Coloca no seu Instagram. Coloca no seu LinkedIn. Coloca onde você tiver rede social, você coloca. Esse tem que bater 1 milhão de views, hein? Esse tem que bater 1 milhão de views. 500 mil a gente já tem um. Falta um de 1 milhão de views agora. Portanto, guerreiros, teste brutal. Dois celulares, acabou a bateria do meu celular. Tem outro celular aqui. O Dirceu, garrou na orelha. O Dirceu é o homem das ideias. Altas ideias de foto, de tudo. Aquela ideia de tirar a caminhonete na inclinação total ali foi dele também. Ele que teve a ideia de colocar embaixo da concha da caminhonete, da máquina. Tudo é ele, beleza? Show de bola, gente. Show de bola. Eu acho que eu vou tirar até uma folga hoje à tarde, cara, só para editar esse vídeo. Porque eu vou ter que captar, né, essas imagens dos dois celulares. Pegar as melhores tomadas, as fotos. Guerreiros, nossa, sensacional. Sensacional. Tá vindo um caminhão ali, ó. Eu tô indo devagar pra gente filmar. Aqui é Cascalheira, né, gente? Aí o caminhão. O caminhão, aqui, o que tem aqui é caminhão. Toda cidade pra ele passar ali. Então, e por último aqui, pra você fechar, acho que você devia descrever. Eu acho que por último aí, você devia descrever mais uma vez ali todo o sentimento, toda a emoção de ter passado lá no segundo, vamos dizer, aquela primeira teste que a gente faz ali, você já falou que agora vai Uno, Fusca, que vai passar ali. Aquele primeiro. Ah, é, eu tinha dito isso. Agora aquele segundo, agora é só pra brutalidade. E como é que foi passar na brutalidade mesmo? Porque ali já é o off-road mesmo. Rapaz, ainda bem que eu fui criado na rapadura com farinha e carne de bode. Porque eu vou falar pra vocês. Na hora que a caminhonete embicou pra riba assim, que sumiu o solo, ficou só o céu. Aí você olha Jesus assim, olho do olho assim, e fala, rapaz, que eu tô fazendo aqui? Que eu tô inventando? Rapaz, naquela hora gela, hein? Já aquela hora gela. Esse primeiro morro aí, guerreiros, como eu falei pro Disseu, esse primeiro morro aí, eu vou vir testar a carro a gasolina aí, os BDA gasolina, eu vou testar nele. Se é pra testar Uno, Palio, Fusca, meu Fusca, quando montar ele, vou vir testar aí. Agora, aquele morro lá, aquele é off-road. Rapaz, ali separa homens de meninos, viu? E a grande incerteza é essa, que você põe a caminhonete, quando ela sobe, sumiu. Você não vê mais nada, você não vê estrada. Que aqui você tem essa visão, né? A estrada, as cercas, aqui tudo. Você tem essa visão aqui. Quando a caminhonete bica, meu amigo, é só nuvem. Só nuvem. Rapaz, eu vou dizer pra vocês, hein? Coração tá bom. Coração tá bom, firmão. Chique show. Disseu, cara, obrigado pela sua disponibilidade aí. Praticamente, ó, pessoal, 10 horas da manhã. Nós temos 8 da manhã da oficina. 2 horas aqui de gravação. Ó, 2 horas de gravação pra fazer um vídeo de 20, 30 minutos. Dá trabalho, né, cara? Beleza, guerreiros? É isso aí. Compartilha suas redes sociais. Insisto novamente, vamos compartilhar esse vídeo. Tem que bater 1 milhão de inscritos, hein? Tem que ser recorde esse ano esse vídeo, hein? Recorde esse ano. Show! Desta maneira, nós encerramos mais um vídeo e encerramos a série. Que encerramento, hein? Que encerramento. Esse vídeo encerra a série Garbosa, Expedição Garbosa, beleza? Então a série Expedição Garbosa chegou ao fim. Ah!
É isso aí, queridos. Infelizmente, mais uma série da Garbosa chega ao fim com 5 episódios. 5 episódios. Clica aqui, ó, que você vai ser direcionado para a playlist que foi criada com o tema Expedição Garbosa. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! E para encerrar, o seguinte, pro Renato Michelini não perder o sono, Renato, ó, vou desligar a roda livre, tá? Olha aí, vou desligar a roda livre, ó lá. Roda livre. Vamos do outro lado, que eu sei que você tava pensando até agora, Netão, você não desligou a roda livre, tá bom, tô desligando, ó, pra você ver, ó, ó. Beleza? Ó lá. Roda livre. E claro, agora que eu desliguei a roda livre, agora o microfone. Agora que eu desliguei a roda livre, a gente engata aquela ré que faz toda a diferença para desacoplar a embreagem, o sistema 4x4. Chique show, guerreiros. É isso aí. Esse aí merece assim uns 5 bicadas no like e um compartilhamento nas redes sociais. Guerreiros, aí, ó, nós estamos no Mato Grosso. Olha aí, olha que rastro de anta aqui no chão aqui, ó. Olha aí. Olha aí a estrada para chegar na cascalheira. Olha o de seu aí. Olha o tamanho do rastro dessa anta, olha aí. Maior que a mão do de seu. E de seu já tem lá seus 1,80 m. Imagina aí. 1,90 m, e eu falei 1,80 m ainda.